Eba! Oxe! Eita! Trancado? Ué! Ô, vó! Vó! Eita! Lascou-se! E a vó? Tô escutando alguém mexendo na louça, deve ser meu avô. Ô, vó! Ela deve estar lá na igreja. Vocês não estão escutando. Mas tem alguém lá, ó, mexendo a loucinha. Deve ser o vovô Anésio, olha lá. Oi, tá aberto aí? Abre aqui, aqui, ó. Tá fechado aí? Tá fechado. Lá tava aberto? Tá. Espera aí. Não é. Aqui, deixa eu ver, deixa aqui. Ó, você já tomou o remédio que a avó deixou aqui? Já tomei. Tomei agora. Agora? É. Então. Eu levantei agora, sua avó não tá aí, né? Tá. Levantei agora. Agora já vou me trocar pra nós ir embora. Tá. Deixa eu pôr o aparelho, vem cá. Deixa eu pôr a camisa primeiro. Vem cá, rapazinho. Eita, rapazinho danado. Ó, vem cá. Pera aí. Ai, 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 vem cá, rapazinho. Vem cá, seu anezinho. Bom, vocês estão percebendo o quanto o vô melhorou? O quanto ele tá disposto? Realmente. Ele não tá fazendo o tratamento certo. Ele não tá querendo tomar os remédios. Mas o aí, pouco... Pô. Ô, oh, tu tá ouvindo? Tá. Você percebeu, você notou o quanto você tá melhor? É, eu melhorei, né, pai? Bom, tem dois. Tem. Então tá bom. Os 10 reais de gente aqui. Vou deixar o medicamento aqui da manhã pra ele saber que antes da missa a gente tem que ir, tem que tomar. Ei, gente. Tá se trocando aqui. Bom dia a todos. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão por aí? Beleza? Vamos na missa com o vovô Anésio? Bora? Bora pra missa com o vovô Anésio? Bora lá então, hein? É, o vovô, graças a Deus, tá melhor, tá melhorando muito bem.
E sem dúvida alguma, esses medicamentos naturais estão fazendo um efeito muito positivo na vida dele. Então a gente vai dar continuidade e induzir ele cada vez mais a estar tomando, né, esses medicamentos compostos naturais. Mas trocando aí, vem. Ó, falar pra você. É o seguinte, ó. Viu? A gente vai sair umas 8h40 hoje. Umas 8h40, tá? É. Na hora que a gente estiver saindo, 8h40, o vô vai tomar os medicamentos naturais da parte da manhã. Tá bom? Tá bom. Beleza? Gente, fico feliz que ele esteja tranquilo. E vamos pra missa. Bora pra missa, pessoal. Bora pra missa. Que Deus nos acompanhe, marcha um dia. Cadê o tripézinho? Eu acho que eu vou fazer agora mesmo uma live com vocês. Depois eu posto esse vídeo.